2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Everything with you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go, wanna go. Calling sick in the morning, baby, don't leave. They don't need to know we're out here, wild and free. They say we're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, oh, this is everything. With you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go, oh, this is everything. With you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is everything. With you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Oi, gente, bom dia, um lindo dia pra vocês, um lindo sábado. E eu já vou começar esse vídeo, né, claro, não vou esperar pro final, porque não precisa.
Vou mostrar o meu carro pra vocês. Ele chegou ontem e ele tá aqui na minha frente. Eu vou mostrar pra vocês agora o meu carrinho. É esse aqui, gente. Olha que lindo. E tá sem placa ainda, né? Eu vou colocar a placa nele amanhã. Amanhã não, segunda. Olha como ele é lindo. A traseira dele também muito linda. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui dentro. Ai, peraí. Pensa numa portinha pesada. Ai, meu Deus, olha que sonho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais pertinho. Gente, esse carro, ele chama HRV, né? Pensa o tanto que eu já chamei esse carro de HIV. Eu confundi os nomes, gente. Nossa, pensa as vergonhas que eu já passei. Eu só lembrava de HIV. Aí toda hora eu falava HIV pros outros. Até que a gente pega, né, no costume. Ó, olha o painel dele. Deixa eu ligar aqui pra vocês verem o painel. Aceso. Ó. Aqui. Painel, aí tem os bichinhos aqui de controle, né? Aqui. O ar-condicionado, aí ele é um automático, né? E aqui tem uns porta-treco. Aí eu já tô organizando ele. Pra tirar esse dinheiro daqui que o Power colocou. Aí aqui, gente, olha. Aqui, que eu já, aqui ele fecha assim, tá vendo? Ele vem aqui, ó. Aí ele fica só aqui. Aí aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Eu já comprei um álcool em gel pra deixar aqui. E aí eu também comprei um lencinho umedecido, já pra deixar no carro. Tem hora que a gente precisa, até no meu casinho eu sempre deixava. E aí eu comprei o lenço umedecido, né, que é esse aqui, e um lenço seco, porque único assim, não é um defeito, né, mas, por exemplo, aqui nesse carro, quando você pega aqui, tudo fica em marca de digital, sabe? E aí, aqui, ó, porque não dando pra ver agora. Aí eu sempre venho, tô vindo aqui desde ontem, eu fui na farmácia e comprei, pego um lencinho umedecido e passo assim quando suja e fica limpinho. E aí eu gosto de ter esse lenço umedecido também, que às vezes a gente suja a mão, né? E o álcool, então... Eu sei que não pode deixar álcool em carro, gente, mas nessa situação que nós estamos vivendo, né? Não tem como não ter álcool em carro. E o banco é assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês ali atrás. Bem confortável, muito confortável. Esse aqui é uns livrinhos do Dom, da escolinha. Vou até pegar. Bem confortável o carro. Lindo, né, gente? Nossa, eu tô muito feliz. Meu Deus, é um sonho muito sonhado. Deixa eu desligar aqui. A frente dele, eu fiquei muito encantada com a frente dele. Muito, muito linda. E ele é um carro pequenininho, gente. Forte, potente. Nossa, muito, muito lindo. Eu tô, assim, apaixonada. A gente já teve um Civic, né, que é também da Honda. Então, assim, a gente é apaixonado por Honda. Então, por isso que eu decidi comprar um da Honda, que é esse HRV. Bom, agora a gente tá indo lá pra minha sogra, que ela vai fazer um almoço. Eu também acho que eu vou ajudar ela, né? É ruim a gente ir pra casa da sogra da gente e não ajudar, né? E depois que eu ajudar ela, a gente vai fazer um almoço bem gostoso. Eu tô levando aqui a minha pasta. Porque eu tô querendo mudar, gente, de editor de vídeo, sabe? Vou até pegar um café aqui, que a minha sogra, ela tá com máquina, ela tem máquina, só que ela não tem cápsula, mas vou levar uma pra eu passar. E aí, gente, eu tô querendo mudar, sabe, de editor de vídeo. E aí, gente, eu tô querendo mudar de editor de vídeo. Porque eu não tô conseguindo, eu sempre gostei de colocar algumas legendas, sabe? Porque às vezes você tá ali com uma música e você quer mostrar alguma coisa, você quer falar sobre aquilo ali que você tá fazendo, só que você não quer parar o vídeo. Oi! Fala oi, bom dia! Bom dia!
E aí, nessa hora aqui do lado, tá, gente? Nós estamos indo. Aí, às vezes a gente quer pôr uma legenda e eu não quero parar o vídeo pra falar, né? Então eu preciso muito de começar a legendar. Eu também quero mudar algumas coisas. E o editor que eu uso é o Premiere. E o Premiere, ele é muito complexo. Ele é muito, assim, pra profissional mesmo, sabe? E aí algumas coisas é muito dificultada lá. É, tipo, é janela que você tem que entrar pra você fazer uma legenda. E no final das contas, ainda não fica certo. Aí eu vou tentar editar num outro editor que chama Final Cut. Marcinho, você tá me corrigindo e não falou bom dia. Bom dia, gente. Amor, tô com o cabelo pra me agitar. Que tem, amor? Acabei de cortar. Ai, que tem? É, gente, aí é isso. Agora eu vou... Amor, a casa aberta lá, ó. Hã? A casa ali, ó. Ah, tá linda, né, essa casa. Tá mesmo, né? Nós estamos procurando uma casa, meninos, pra alugar. Uma casa maior, sabe? Pra gente sair da nossa, tá muito pequeno. E a gente queria uma casa maior. É... Assim, de aluguel, né? Porque a gente vai construir a nossa logo, se Deus quiser. E... Mãe, nós estamos procurando, mas mãe, a gente não acha uma casa... Oi, filho. Aqui tem nenhuma casa. Aqui não tem nenhuma casa, né, filho? Tem quanto tempo que a gente tá procurando uma casa? 3 meses. Não acho. Não acho. Então é isso, gente. Nós estamos chegando aqui na minha sogra, já chegamos. Muito linda, né? E é isso, a gente vai conversando. Cheguei aqui na casa da minha sogra, meninas. Vou passar um cafezinho. Deixa eu limpar o bico. A hora que a água começa a sair limpa, eu já paro. Olha a sujeira do bico. Tá vendo? Isso aqui eu faço igual eu faço lá na minha. Limpo o bico antes de fazer o café. Aí eu tenho que pegar esse meio relativo, não tem. O que é o melhor? Porque isso aí vai de dia. Meninas, eu estou aqui perguntando pra minha sogra. Fala oi, sogrinha. Oi, bom dia. Tudo bem com vocês, meninas? Gente, eu tava perguntando aqui pra minha sogra qual que é a diferença do... Tem vezes que eu vou na verduraria e aí tem um giló que é verdinho assim. E aí tem um outro que é um verdinho mais claro. Aí eu nunca sei qual que eu compro. E dizendo ela que muda um pouco do sabor, é, sogrinha? Eu não vejo. Ah, então é tudo igual. Pra mim é. Ah, tá. Ela falando aqui, gente, que ela acha que é tudo igual, ela não sente diferença no sabor, né? Então, qualquer um que a gente comprar, mais, verde mais escuro ou mais claro? Claro. E vocês, vocês compram mais claro ou mais escuro? Até vermelho vigilou hoje, né, sogrinha lá? Tem, mãe, vermelho. Vermelho. Delícia. Power vai acender a churrasqueira, né, amorzinho? Qual que é o segredo? Usar álcool de posto. Usar o quê? Álcool de posto, mas muito cuidado. Muito cuidado. O meu pai também, ele acende churrasqueira só com álcool de posto. Muito cuidado. Mamãe, você. Ela quer água, tá com sede. Isso. Isso, dá aguinha pra ela. Isso. Tá com sede também. Tá com sede. Todos estão com sede. Olha o tanto de plantinha. Pra você molhar. Lá, aquela lá no banquinho, ó. Isso. Aí, molha mais. Ela tá com muita sede. Essa é a Juliana Perdomo. Mais conhecida como Pausa Feminina. Olha só, gente, aqui minha sogra colocou banha de porco, um pouquinho de alho socado, cebola, e esse aqui é uma picanha suína. Vou mostrar pra vocês essa picanha suína.
Aí ela tá fritando aqui essa picanha aqui, ó. Picanha suína defumada que ela comprou no supermercado. Vou colocar o feijãozinho aqui, um pouquinho de água e agora deixar. Ele vai desmanchando, né, sogrinha? Uhum. E vai cozinhando mais. Olha que panelinha mais linda, gente. Eu tenho uma dessa, né? Mas essa aqui é uma relíquia. Tem quantos anos? Uns 30 anos? Tem mais do que 30 anos. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. O que, que a senhora fez aí? Eu refoguei no alho e coloquei na banha. Foi na banha. E colocou o giló. Uhum. E a gente deixou o giló de molho na água, água pura, né, sogrinha? Aí agora vai se cozinhar. Aqui tem uma mandioquinha. O feijão, ó. Olha que lindo, gente. Coloquei o milho aqui, gente. Aqui tem umas... uma 5 espiga. Que tanto de água, sogrinha? Assim? Deu. Hora que cobriu o milho, para. E agora a gente vai bater isso aqui. Bateu. Aí agora a gente coa. Isso aqui é um cremezinho de milho que é tipo um angu. Que a gente gosta de fazer para comer com carne assada, sabe? Fica uma delícia. Vou ensinar a vocês, a minha sogra vai ensinar. Aí aqui, ó, ela refogou milho, né, sogrinha? Milho e cebolinha. Milho, cebola refogada na manteiga. E agora coloca o caldo coado e eu vou ficar mexendo aí até ele começar a engrossar. Aqui a minha sogra vai fazer o quiabo. Ela colocou alho e manteiga. Banha, né? Uhum. Olha que quiabo mais lindo, gente. Ele é todo... qual que é o nome dele mesmo, sogra? Quiabo de quina. Chama quiabo de quina. E na nossa terra, né? É. Às vezes aí na cidade de vocês é outro nome. E aí vai deixar ele dar uma fritada aí e agora já tá pronto. E aqui tá engrossando ainda, ó. Aqui o gilózinho já tá pronto. Feijão também. Arroz também. O arroz também. Então agora é só esperar isso aqui dar uma engrossada pra virar um creme. Ó, assim que ele dá uma engrossada, coloca creme de leite. Bem a olho mesmo. Ele engrossa muito rápido. Aí caso você não queira muito grosso, você vai colocando mais água ou mais creme de leite. E aí tem que deixar mexer mais ou menos uns 5 minutos pro milho cozinhar e não ficar com aquele gosto assim, tão de milho cru, sabe? Então tem que mexer, mesmo ele grosso, pra poder cozinhar o milho. Obrigada, mãe. Vou pegar. Tá assim, papai. Agora põe um pouquinho de requeijão da boa, pra ficar mais gostoso ainda. Esse é o creme de milho. Põe sal, tá? Pimentinha do reino. Olha o quiabo, que lindo. Esse é o quiabinho, ó. Tá vendo? Tá quase pronto, né, sogrinha? Aqui nessa vasilha, nós colocamos mussarela. E aí a gente vai colocar o creme de milho aí. Aí, olha que... vou mexer, vou pegar, tá bem derretidinho, ficou uma delícia. Então ficou pronto o nosso almocinho, ó. Quiabo, arroz, giló, creme de milho, né? Pra acompanhar até um franguinho, fica gostoso, um churrasco. E aqui, feijão.
Aqui é a carne assada, né, que o Power tá assando pra nós. Aí tem mandioca e alface. Essa é a nossa mesa, ó. Aqui é cupim. Aqui é o meu prato. Eu não pus arroz ainda. Arroz eu vou deixar pra depois, que daí eu como melhor aqui. Aí o espaço que sobrar eu ponho um pouquinho de arroz. Espaço que sobrar na barriga, né? You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Nós acabamos de almoçar e nós banhamos de piscina. Nós resolvemos fazer uma pamonha, né, sogrinha? Isso. E aí nós... Agora quantas horas? Agora são 4:30 da tarde. E a gente já comprou as coisas tudo aqui pra fazer uma pamonha. A minha sogra faz uma pamonha perfeita em casa, no fogão a gás, certinho. Então nós vamos ensinar pra vocês essas pamonhas. Ah, tá. O milho. Milho fresco, bem molinho, bem cristal. Bem cristalzinho. E a massa. Pois é, aí quem não tem a... É porque essa massa a gente comprou na pamonharia, né, sogrinha? Isso, quem não tem, tem que... Se tiver o milho, né, só ralar o milho. Aqui a gente não precisa, porque a gente busca a massa pronta. É, a massa pronta que a gente fala é ralada. E aí, por exemplo, vocês vão comprar um milho no supermercado. Então vocês vão pegar o milho e vai ralar todo o milho, como se você estivesse ralando um queijo. E aí ele vai virar isso aqui. Não põe água, não põe nada. Ele vira isso aqui, né, sogrinha? Isso. Sal rosa. E mas é, qualquer sal. É, qualquer sal. E a gente bateu esse sal com uma pimentinha de bode, né? Uhum. Uma pimentinha de bode. E agora a gente vai jogar... É óleo, é, sogrinha? É. Óleo. Pode fazer com óleo ou banha de porco, né? Podia ter feito com banha. Com banha aqui. Aí, gente, a quantidade, eu vou colocar ali pra vocês, mas a gente vai mostrar pra vocês aqui o ponto certo. E o óleo, ele é fervente, bem quente mesmo. Ué, escalda? É, a gente fez, é tipo escaldar mesmo. Tá vendo? Esse aqui a gente fala granar. Ó, começou a granar, é o ponto. O que que é granar? É ela, você viu que ela tá parecendo que ela tá tipo... Ela mudou o jeito. Aham, uhum, tipo talhou? Isso, talhou, coalhou. Ah, tá. Tipo coalhado. Aí é o sinal que tá pronto. Vou colocar mais sal. E aqui não vai mais óleo, não. Vou colocar mais um pouquinho só. Mais um pouquinho, tá. Mostrar aqui pra vocês. Ó, tá vendo? Parece que ela tá coalhada. Talhada mesmo. Eu gosto muito de pôr um pouquinho de pimenta do reino. Ah, eu também. Um pouquinho de pimenta do reino, eu adoro. Queijo fresco. Liguinha. Colocou mais um pouquinho? Um pouquinho. Porque eu gosto dela mais gordinha. Não gosto de pamonha, porque senão ela fica muito... É. Minha sogra gosta de pamonha gordinha. Não gosta de pamonha bem... Sem gordura. Aí aqui, gente, é a palha, né? Que a gente compra na pamonharia. Eles dão, né? Eu acho. Então aqui a gente vai... Aqui já tá pronto, isso, né? Agora, agora vou fazer os copos. Aqui. Aqui. Faz isso na manga. Ah, tá. Dobra. Isso. Assim. Pega essa ponta de baixo e traz pra cá. Pega a ponta assim e dobra. Isso, mas pode levar mais pra cá um pouquinho. Isso, assim. Aí, ó. Ah, tá. Aí ela fica uma... Isso, um copo. Um copo. E aí a gente só vira assim, com a mão mesmo. E já coloca a massa dentro. E já coloca a massa. Isso. Agora põe o queijo. Uhum. Tem miséria de queijo, não. Põe um queijo pra um quilo, 2 quilos de massa. Aí agora aqui, né, por baixo. Isso. Aqui, aí pega uma outra palha. Uhum.
põe até aqui embaixo. E aí você segura aqui. Ó, tá vendo que já fica bem segurada? Aí você tampa aqui. Faz o pacotinho. E tampa assim. Pronto, vou colocar a salivinha. Aqui, ó. Eu prefiro no meio primeiro. Ó, aqui, ó. Com o dedo aqui de trás eu pego aqui. Põe aqui. Ah, tá. E aqui, ó. Eu viro assim e faço a conta. Isso. Uhum. Bem mais fácil. Olha, gente. Tá pronta a pamonha. Ó, gente, agora põe as pamonhas nas panelas, cobre, vai cobrindo de água e tampa. Ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E agora é esperar o nosso lanche aqui ficar pronto. Olha só, fumacinha subindo. E a gente vai mostrar pra vocês o ponto da pamonha, né, sogrinha? É. Viu que ela tá gordinha? E a palha amarela. E a palha amarela já tá pronta. E aí é só tirar. O amarelo que a gente fala é mais amarelada, né, sogrinha? É. Não é amarela, amarela. É porque a palha tava verdinha. Olha, ali você vê a diferença da palha. É, lá, tava mesmo. Uhum. Verdade. Ela fica meio mais amarelada mesmo. E aqui também nós já vamos tirar. Ai, que delícia. Não, olha aqui dentro. Do lado, ui! Olha aqui. Tanto de pamonha. Oi, senhora. Eu comprei o queijo, a massa, ficou R$25. Comprou 2 quilos de massa. E um queijo. Um queijo, a palha eles dão. Isso. Ficou quanto? R$25. E deu 16 pamonha. Cada pessoa aqui em Goiás, uma pamonha é R$7, R$5. Então, 7 vezes 16 dá quantos? 10 dá 70. Será que a pamonha dá lucro? Bom, olha que delícia. Com queijinho. Aí, gente, o bom do milho é que você vai morder na massa. E você vai mordendo um milhozinho, sabe? A hora que você mastiga a massa, você morde o milho. Por isso que a gente coloca milho soltinho, assim, no meio da pamonha. Fica uma delícia. Vou colocar a receita com os ingredientes aqui debaixo do vídeo, tá? Pra vocês. Oi, pessoal. Não consegui mais voltar ontem. Nossa, Deus. Ontem a gente comeu demais. Eu chego, passei mal. E aí eu só queria dormir. E acabei dormindo. Vim aqui pra casa, cheguei de noite. É, hoje já é domingo, né? Ontem foi sábado, hoje já é domingo. E nós ficamos o domingo todinho aqui em família. Organizei algumas coisas aqui em casa. E agora são 7 horas da noite. E eu tava editando esse vídeo aqui pra vocês. E eu editando aqui, né? Eu vi que eu não finalizei. E eu vi que eu comecei a falar sobre a casa, né? O aluguel da casa. E eu não terminei. Então eu vou explicar pra vocês o porquê que eu tô procurando uma outra casa. Nós estamos... É, gente, eu sinto assim, eu sei que cada um tem uma oportunidade, né? É, eu vejo o Donzinho, às vezes ele fica inquieto aqui, porque ele gosta muito de brincar com terra, com areia, essas coisas. E aqui em casa não tem como pôr isso. E a gente sente a necessidade de ter mais espaço, sabe? É, depois que essa pandemia passar, eu sempre gostei muito de receber as pessoas, assar uma carninha, fazer alguma coisa. E aqui em casa é tudo muito pequeno. E os aluguéis aqui da minha cidade, tem um aluguel muito barato. Muito barato. Então, assim, tem casas boas. Às vezes a gente paga R$200 a mais, R$300 a mais, e a gente consegue uma casa melhor, com alguma churrasqueira, com espaço para quintal, né? Então, por isso que nós estamos procurando. Mas da mesma forma que é barato o aluguel, é difícil de achar casa aqui. É muito difícil, casa boa, sabe? Porque a minha casa é muito boa, essa casa que eu moro de aluguel. Eu não vou sair daqui pra ir pra uma mais baixa, né? Eu preciso de espaço. Então, por isso que é mais difícil. Mas eu não sei se a gente vai conseguir.
Vamos ter pensamento positivo, né? Eu falo que quando é de Deus, as coisas acontecem. Então, eu não tô ansiosa, eu tô esperando. Se for pra ser, eu vou encontrar uma casa perfeita, do jeitinho que Deus sabe que eu quero, até eu esperar construir a minha e a minha ficar pronta, né? Que se Deus quiser, daqui uns dias eu estarei aqui dando boas notícias sobre a minha casa. Porque, gente do céu... Tem tempo que nós estamos tentando, mas agora eu acho que as coisas estão entrando mais nos eixos, assim, pra gente conseguir fazer essa construção. E agora tá acabando a chuva, né? Então, eu não... Gente, às vezes vocês me perguntam assim, Ju, fala da sua casa, da construção da sua casa. Fala quando que você vai começar a construir lá na chácara, uma casinha pra vocês. Eu sei que vocês ficam ansiosos, assim, né, pra ver tudo, pra eu falar sobre tudo isso. Mas o que eu tenho a dizer pra vocês é assim, quando a gente espera em Deus e vive em Deus... A gente não tem data para as coisas. Eu não tenho data de nada. A gente trabalha e luta e a gente vai vivendo um dia de cada vez. São processos. Infelizmente, eu não tenho aquele dinheirão no banco para falar assim, nossa, mês que vem eu vou começar a construção da minha casa. Não tem como falar. Porque as coisas aqui para minha família, para a gente, é sempre assim, vivendo os processos, entendeu? Depois que eu conseguir começar a casa e tudo, eu vou contar pra vocês todos os processos, desde a compra do lote, depois pra conseguir, né, construir a casa. Vocês vão ver que tudo a gente vai vivendo os processos. Então é por isso que às vezes vocês perguntam data de tudo pra mim, eu não consigo dar data pra falar, nossa, gente, em fevereiro, em março, em julho. Entendeu? Não tem como, porque a gente vive o de Deus, os sonhos de Deus pra nós, não é o nosso momento, é sempre o momento de Deus, tá bom? E gente, é isso, eu tô muito feliz, né, com o meu carrinho. Ai, hoje mesmo, agora o carro não tá aqui do Power, né, ele foi pedalar, e aí eu ia ter que ficar esperando ele me buscar, então agora eu posso editar esse vídeo, colocar no YouTube e eu ir pra onde eu quiser, comprar, ir no mercado. Então essa voltar a ter essa independência é muito bom. E eu abrir aquela garagem ali, a porta, e ver o meu carro, só me dá entusiasmo pra eu trabalhar cada dia mais, realizar mais ainda os meus sonhos. Porque Deus, gente, Deus é perfeito, Deus nos dá tudo no tempo dele. Às vezes a gente pensa assim, meu Deus, mas por que que não acontece? Porque não é a hora dele. Quando é a hora de Deus, Deus move montanhas e faz tudo dar certo, igual foi esse carro. Então eu tô muito feliz, nossa, muito, muito radiante, só Deus sabe. E é isso, gente, muito obrigada por esse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, eu amo muito vocês, muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo.